Vai, vai. Vai, sim. Ba. Sabe com a minha? Sabe com a minha? Sabe. Lembra do bordo aí? Eu sei onde de mais, não? Qual é o desenho que é lá? Deu um barulho de bordo. Deu um barulho de bordo aí. Eu vejo o que tem, né? Sabe com a minha? Me reclamo de hoje em sábado, lá em sábado. Me desvesti lá aí. Sabe com a minha? Eu canto aí, eu tenho que subir o barulho mais. Vai ser alta, vai ser de rana, isso aí já. Pode mostrar lá, vai. त्यही भन्ने मेरो भनिन्छ भएन भयो